Olá pessoal, bem-vindos ao canal de inglês Você Fluente. Na língua inglesa há dois tipos de verbos, os irregulares e os regulares. Os verbos irregulares geralmente mudam a forma básica quando eles são usados no past form, no passado, ou no past participle, no particípio passado. Temos o verbo go, passado went, particípio gone. O verbo have, passado had, particípio had. Agora, já os verbos regulares se acrescentam o ed na forma básica dos verbos quando eles são usados no passado e no particípio passado. Quando o verbo terminar em voiceless sound, o ed passa a ter som de T. Temos helped, passado helped. Então não se fala helped. O E não se fala e o D passa a ter som de T. Então se fala helped, no passado, helped, no particípio passado. Agora, quando o verbo terminar em voiced sound, o ED passa a ter som de D. Temos open, opened, no passado. Então não se fala opened, porque o E também não se fala. Então se fala opened, passado, open, particípio passado. Agora, quando o verbo terminar em D ou T, o ED passa a ter som de ed. Então temos need, então se fala needed, passado, needed, particípio passado. Agora vamos estudar a pronúncia do ed nos verbos regulares e nos adjetivos terminados em ed, ok? Quando os verbos regulares ou adjetivos terminarem em voice sound, quando se produz um som e as cordas vocais vibram, como o som do V, v, do Z, z, do G, g, do B, b, como o som do j, o som do j, do N, do N, do NG, do R, O, do R, do TH, V, e das vogais, o ED passa a ter som de D. Temos o verbo love, um verbo regular terminado com som de V. Se adiciona o D para o passado e o particípio passado, o E não tem som, é uma silent letter, então o ED passa a ter som de D. Então não se fala loved, se fala loved. Temos mais alguns outros exemplos. Used, hugged, rubbed, massaged, charged, named, happened, banged, called, offered, bathed, freed, lived, scared, bored, tired. Agora vamos ver algumas sentenças com verbos regulares e adjetivos terminados em AD com som de D, ok? Sentenças com verbos regulares e adjetivos terminados em AD com som de D. Mary lived in Mexico. She loved it. Mary lived in Mexico. O E não tem som, faz o link. Lived in Mexico. She loved it. A mesma coisa, faz o link. She loved it. The baby cried all night. I'm tired. The baby cried all night. O D vai estar entre duas vogais, som de R. I'm tired. My son traveled alone. I'm worried about him. My son traveled alone. I'm worried about him. O D entre duas vogais, som de R. I'm worried about him. Joy turned on the lights. He was scared. Joe turned on the lights. He was scared. Faz o link. 2S. Rosie opened a bank account. I'm very surprised. Rose opened a bank account. I'm very surprised. Então, esses foram alguns exemplos em sentenças de verbos e adjetivos terminados em AD com som de D. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de dar um like e compartilhar. E se inscreva nesse canal e fique por dentro das técnicas de pronúncia da língua inglesa.
ok? Nos vemos na próxima aula. Bye bye.